Sai, atenção. Valendo, vamos lá, vamos. Tá vindo bem. Uma já caiu, uma tá tirando a outra. Rápido, rápido. A briga tá feia, a briga tá feia. Atenção, ganhou a menina fitness. Vitória da garota fitness. It's a terrible idea. I'm gonna parkour this. Break his ankle, parkour. Oh, like that. Просто беспредел. Go. Are you alright?